parceria junto ao Ministério Público e o senhor Liberino, estamos iniciando um reflorestamento das margens do Rio Tiquira, um projeto que vai abranger todo o município e toda a extensão do Rio Tiquira até o perímetro do limite do município. Qual é a quantidade de mudas que será plantada? Inicialmente aqui nessa localidade será plantada 500 unidades. Quais são as espécies? Serão espécies nativas do Cerrado Mato Grossense. E será feita só aqui na região do Beira Rio ou será em mais alguma outra região? Não, a gente vai iniciar aqui na Beira Rio, depois a gente vai passar no Cavuqueiro também e toda a extensão do Rio Tiquira, onde tiver problema de erosão, desmatamento, a gente vai fazer o reflorestamento. E qual que é a importância deste reflorestamento? A preservação do Rio Tiquira em si, que ele é um patrimônio do município, E né? eu acho que como a gente, como executivo, Ministério Público e sociedade, a gente tem que preservar o bem que é do povo.